Evangelho de São Mateus, capítulo 3 do versículo 1 ao versículo 17 A pregação de João Batista e o batismo de Jesus Naqueles dias apareceu João Batista pregando no deserto da Judéia e dizia: Arrependei-vos, porque está próximo o Reino dos Céus. Porque este é o referido por intermédio do profeta Isaías. Voz do que clama no deserto, preparai o caminho do Senhor, e endireitai as suas feridas. Usava João vestes de pelo de camelo e um cinto de couro, a sua alimentação era gafanhotos e mel silvestre. Então saíam a ter com ele Jerusalém, toda a Judéia e toda a circunvizinhança do Jordão e eram por ele batizados no rio Jordão confessando seus pecados. Vendo ele porém que muitos fariseus e saduceus vinham ao batismo, disse-lhes: raça de víboras, quem vos induziu a fugir da ira vindoura? Produzi pois frutos dignos de arrependimento, e não comeceis a dizer entre vós mesmos Temo por pai a Abraão, porque eu vos afirmo que destas pedras Deus pode suscitar filho a Abraão. Já está posto o machado à raiz das árvores. Toda árvore, pois, que não produz bom fruto, é cortada e lançada ao fogo. Eu vos batizo com água para arrependimento, mas aquele que vem depois de mim é mais poderoso do que eu, cujas sandálias não sou digno de levar. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. A sua pá, ele a tem na mão e limpará completamente a sua ira. Recolherá o seu trigo no celeiro, mas queimará a palha em fogo inextinguível. Por esse tempo... Dirigiu-se Jesus da Galileia para o Jordão, a fim de João o batizasse. Ele, porém, o dissuadia, dizendo, Eu é que preciso ser batizado por ti e tu vens a mim. Mas Jesus lhe respondeu, deixa, por enquanto, porque assim nos convém cumprir toda a justiça. Então ele o admitiu. Batizado Jesus saiu logo da água, e eis que se lhe abriram os céus e viu o espírito de Deus descendo como pomba vindo sobre ele. E eis uma voz dos céus que dizia: Este é o meu filho amado, em quem me comprazo. Amém. Que Deus abençoe e até o próximo vídeo.